Referência na área em defesa das pessoas do campo, o MOC, Movimento de Organização Comunitária, traçou sua trajetória desde 1967, com trabalhos sociais em parceria com a Igreja Católica. Organização, resistência e luta traduzem a história da instituição. O MOC é uma semente bem semeada por Albertino e que tem encontrado terreno fértil e terreno capaz de nos ajudar a levantar voos para esse Brasil, de fato, ser uma república, ser a nossa casa, a casa de todos, sem privilégios. Aquele primeiro momento que o padre Albertino, a partir da paróquia do Cruzeiro, fez todo o processo de organização para que os cristãos daquela paróquia acreditassem que era possível, sim, construir um movimento comunitário e que aquilo não era algo que lhes deixasse de ter dignidade. Nesse cenário de luta, o MOC contribuiu para o desenvolvimento do semiárido brasileiro. Espaços como a Feira de Produtos da Agricultura Familiar promovem a visibilidade dos trabalhadores e trabalhadoras em busca de um sertão mais justo. É uma divulgação do nosso trabalho, né? E uma troca também de conhecimento. E através dessa feira, durante o ano todo, eu tive encomendas de artesanato. Então, a feira nos ajuda bastante. Minha raiz de vida, de família, foi da agricultura familiar, dos meus avós, meus pais. Eu fui criada com os produtos da agricultura familiar. Esse é o meu orgulho de ser trabalhadora rural e agricultora. É um sertão justo, tem tarefa para muita gente. E a gente acredita que a nossa contribuição, ela é importante, mas precisa que muitas outras forças, que muitos outros esforços sejam somados aos esforços do MOC para a gente, de fato, fazer acontecer uma transformação necessária para um sertão cidadão, para um sertão de gente feliz e de gente que se orgulha de viver aqui, de viver nesse lugar e nesse lugar encontrar a dignidade e viver nesse lugar sendo muito feliz. Durante os 50 anos do MOC, muitas ações foram realizadas em busca de mais acesso às políticas públicas para as famílias do campo. É por isso que a instituição comemora o que já foi conquistado. O secretário estadual de Desenvolvimento Rural, Jerônimo Rodrigues, destacou que movimentos como o do MOC fortalece a esperança de dias melhores. O MOC traz a gente com 50 anos a reviver a esperança, a reanimar a nossa força, a nossa energia de unidade, da necessidade de fortalecer associações, sindicatos. Foi possível ver 50 anos pelo fato do MOC estar sempre buscando retroalimentar a sua trajetória a partir dos olhares dos sujeitos das comunidades onde o MOC atua. Então, um momento como esse, essa grande celebração de 50 anos, para nós é um momento de ouvir as comunidades, ouvir os parceiros, ouvir as parceiras, o que é que o MOC contribuiu para mudar a vida deles e delas, mas também ouvir deles e delas o que é preciso para o MOC repensar a sua trajetória, repensar suas ações, projetando para outros, sei lá, 50 anos.